Olá, rapaziada do meu canal do YouTube, amigos e amigas, meu boa tarde, meu boa noite para vocês aí que me seguem pela plataforma do YouTube. Galera, só gratidão, viu? Galera, eu estou aqui na região, aqui na bonita região de Mata Atlântica do Pinga de São Gonçalo, viu pessoal? Município de Poeiras. E eu estou gravando mais esse vídeo aqui para vocês, tá bom? Eu estou aqui numa expedição, tá bom pessoal? Uma expedição. E confere esse vídeo, essa área é uma área muito linda, com muita natureza, com muitas árvores, viu? Peço a vocês que deixem os likes, tá bom, pessoal? Se o vídeo aí também ficar muito grande, pessoal, eu peço perdão, viu, a todos vocês, tá bom? É uma expedição, tá bom? Que eu estou fazendo, teve a primeira expedição aí, como vocês viram, né? Já teve um vídeo aí dessa expedição, dessa bonita região que eu estou mostrando para vocês. E vai ter mais ou menos uns 2 ou 3 vídeos de expedição dessa área aqui. Dessa bonita área aqui do Pinga de São Gonçalo, tá bom? Matriz, né? Região de água fria, né? Essa região aqui que eu vou mostrar pra vocês, viu? Com muitas árvores, muita natureza. E eu procuro sempre isso, né? Sempre estar mostrando também coisas da natureza pro meu público, né? Gratidão a todos vocês que estão inscritos no meu canal e no blog do Fábio Ferreira YouTube. Obrigado aos amigos que estão comentando abaixo meus vídeos. E vamos lá pro vídeo, tá bom, pessoal? Olha aí, galera, eu comecei gravando um vídeo para vocês logo ali à frente. Já tem um pássaro chamado jacu. Deixa eu ver se eu tentar aproximar a câmera aqui para ver se eu pego ele e eu mostrar para vocês. É isso mesmo, ó. Olha lá atrás, aquela palmeirinha que tá balançando, tá vendo, ó? Um jacu, galera, viu? Esta área nossa aqui, pessoal, é uma área rica, uma área com muitas árvores, bichos peçonhentos, pássaros, né? Isso é tudo, é coisas da natureza, né, pessoal? Aqui, essa frente aqui que vocês estão vendo aqui, pessoal, ó, essa aqui é a primeira água fria, viu? Logo ali tem um poço com água, ó, aproximar um pouco a câmera, aquele poço está com água corrente. Próxima larga no pássaro de novo, ele ainda tá lá no pé de pau, ó. Ó, galera, ele tá atrás daquela folha lá, ó, de palmeira, ó, o pássaro. Olha ele lá, galera, tá vendo, ó. Olha o tamanhão dele, pessoal, um pássaro grande, viu? É um jacu, é o pássaro que nós conhecemos chamado como jacu aqui nessa região, viu, pessoal? Lindo demais. Somente coisas aí mesmo da natureza. Bom, galera, aí como eu falei pra vocês, viu, aqui é a primeira água fria, viu, essa aqui é a primeira água fria aqui, viu, dessa bonita região aqui, tá bom, que eu tô fazendo essa expedição, tá bom. Vocês viram aí, pessoal, o pássaro é bem manso, né, é o pássaro jacu mesmo, viu, pássaro que nós conhecemos ele aqui como jacu na nossa região, né. E essa expedição, pessoal, é uma expedição de coisas da natureza, viu, pessoal? De coisas da natureza. O que for de bonito, viu, pessoal? O que for de bonito, a gente vai estar mostrando para vocês nesta expedição que eu iniciei, tá bom, pessoal? Então, né? Entre árvores, natureza, rio, cachoeiras, né? O que tiver de bonito, eu vou mostrando para vocês, tá bom, pessoal? Obrigado a todos que estão me seguindo, comentando abaixo nos vídeos. Obrigado ao público de fora que está me assistindo. Bom, pessoal, para cá é os alicerces dos jesuítas, viu, pessoal? Para cá, viu?
Essa entradinha aqui que vocês estão vendo aí subindo para cima é os alicerces dos jesuítas. Então, com uma expedição, eu vou hoje estar mostrando para vocês também os alicerces dos jesuítas, tá bom? Tem muita coisa bonita, pessoal, para acompanhar, viu? Vai ter muito conteúdo dessa expedição, viu? Então, vão me acompanhando aí, né? Vão assistindo. Você que me acompanha aí, né? Conecta o seu smartphone numa TV de tela plasma aí, que vai ter muitos vídeos de natureza para mim estar mostrando para vocês, viu? Compra uma pipoca, um guaraná, bota aí, né? E vamos assistir os vídeos do Fábio Ferreira e o Clube, né? Vamos me ajudar, galerinha. Rapaziada, olha aí que pessoal, onde eu estou aqui, ó. Muitas vegetações aqui, muitas palmeiras, viu? Muitas palmeiras de coco babaçu, muitas pindoba, né, pessoal? Pindoba aqui, a gente conhece como pindoba, mas muitas palmeiras de coco babaçu. Enfim, pessoal, muita natureza essa região aqui, viu? É o que eu falei, viu? Vai ser uns vídeos aí incríveis para vocês, viu? Expedição, viu? Essa é a expedição aqui, a número 2 que eu tô fazendo para vocês, viu? Nós vamos tentar aí, pessoal, buscar o máximo de coisas da natureza para estar aí mostrando para vocês, viu? A minha gratidão a todos os seguidores inscritos do canal aí, tá bom? Obrigado mesmo por vocês assistirem e seguir meus vídeos. Galera, aqui para vocês aí que não conhecem, que são meus seguidores, para vocês que são meus seguidores aí que não conhecem, a você de fora do Brasil, viu? A você que me segue de fora do meu estado do Ceará, viu? É uma região rica, pessoal, essa região aqui, viu? Uma região de mata atlântica, de muito verde, de muitas árvores, com muita natureza, né? Aqui onde eu estou, esse local aqui onde eu estou chegando perto dos alicerces dos jesuítas, viu? Aí as pessoas vão perguntar, mas o que é os alicerces dos jesuítas, né? Os alicerces dos jesuítas é antigo aqui, viu? Uma história bem antiga da nossa comunidade, Matriz de São Gonçalo, né? Eles tentaram aqui neste local, né, onde eu estou, aqui tem esses pés de manga logo à frente, né, dos alicerces. E dizem os mais velhos da comunidade, né, os mais velhos, mais antigos, mais sábios, né, os mais sábios, que aqui eles iam fazer, né, um convento, né, naquele tempo era convento que chamava, né, os nomes, né, pessoal, era convento, né. E aí, o local, eu vou já mostrar para vocês aqui o local, viu, dos alicerces. Bom, pessoal, os alicerces dos jesuítas, eles começam aqui, ó. Nessa primeira pedra aqui que vocês estão vendo aqui, ó. Aí eles vêm para cá, ó. Olha aqui, ó, os alicerces. E aí, galera, dizendo os mais sábios da minha comunidade, né, as pessoas mais antigas, que aqui neste ponto, né, onde eu estou mostrando para vocês, né, eles iriam fazer um convento, né? Aí vocês vão perguntar, mas para que este convento, né? Pois é, essa pergunta também, pessoal, que não quer encalar também o porquê que eles queriam fazer um convento aqui, né? Um convento, não sei o que que é, né, um convento, né? Pode ter outros nomes também, né? Os mais inteligentes aí também, as pessoas mais inteligentes devem distinguir bem, né, esses nomes, né? Podia ser um convento, né? Um colégio interno, né? Algo assim parecido. Ninguém sabe o que que era, né, pessoal? Ao certo, né? Eu só sei que aqui, este local que eu tô mostrando para vocês, que é um local benzido, viu? Os jovens da comunidade sempre vêm por aqui. E foi feito missa, né? O padre veio e celebrou missa aqui nessa região, nessa bonita região aqui. Rapaziada, como eu falei, o local aqui é incrível. Incrível local. Com belíssimas paisagens. Com muita natureza, pessoal.
com muita natureza, viu? Mas compensa a gente vir atrás de conteúdos, de coisas da natureza, né, pessoal? Então, pessoal, olha aqui, ó. É os alicerces dos jesuítas, viu, pessoal? Ó, vocês podem ver que aqui tem parte aqui, ó, que tá intactas ainda, ó. Tem parte que tá intactas. Pode ver aí, pessoal, intactas. É como eu falei para vocês, dizem os mais sábios, né, os mais antigos da minha comunidade, que aqui eles iam fazer um convento, né? Aí muitas pessoas às vezes vão questionar, Fábio, mas por que eles vão fazer, iriam fazer um convento no meio das matas, né? No meio das matas atlânticas, matas, vixe, porque aqui onde eu tô é mata, pessoal, mata atlântica mesmo, mata fechada mesmo, com muitas árvores e muita natureza, viu? Aí é onde está o porém, pessoal. Eu também não sei explicar para vocês o porquê, né? Olha aí os alicerces aí, galera. O porquê que eles vinham fazer uns alicerces aqui, né, pessoal? No meio do nada, né? Talvez fosse na época dos índios, né? Os jesuítas, talvez fosse os índios, não sei também dizer, né? Deveria ser os índios, né? Outras pessoas dele poderia distinguir com outro nome, né, pessoal? Com outros nomes, né? Os jesuítas foi o nome que foi botado, né? Jesuítas. Os alicerces dos jesuítas, né? Mas as pessoas aí mais inteligentes sabem, né, os nomes certos, né, das pessoas que fizeram esses alicerces aqui, né? Talvez, pessoal, essas pessoas que... Olha aqui um buraco aqui, ó. Ninguém sabe para que foi que carraram este buraco aqui. Ó, um buraco aí. Esse é um buraco, ó. Ninguém sabe para que foi, né? O motivo que eles fizeram, né? Esses alicerces aqui, né? Mas histórias dos mais sábios, né? Os mais antigos falam que esses alicerces foram feitos para fazer aqui um convento, né, neste local onde eu estou mostrando para vocês. Mas tem muitas pessoas aí estudiosas, né, sabidas, inteligentes, que sabem mais dessas histórias, né? Sabem mais dessas histórias. Eu não sei, né, pessoal? Porque eu não vou dizer para vocês, ah, eu sei tudo. Não sei tudo, viu? Não sei tudo. Na verdade, eu não sei tudo. Eu apenas estou aqui mostrando para vocês este local, porque é um local bonito demais. Bonito demais, com muitas coisas da natureza, viu? Olha isso aqui, galera. Olha essa bonita região aqui, galera. Muitas árvores, galera. Árvores demais, viu? Coisas mesmo de Deus, coisas incríveis. Olha isso aí, pessoal. Olha aí, pessoal. Se o ser humano bem entendesse, né, pessoal, ele pensaria 10 vezes antes de destruir uma árvore, né? Em vez de você destruir, plante uma árvore, né? Olha aí, olha, essa aqui tem até uns... Olha aí, pessoal, essa aqui tem até uns degraus, ó. A pessoa fez uns degraus com prego aí para subir na árvore. O que que ele ia fazer lá em cima? Eu não sei, pessoal. Não sei se é caçador que faz isso, eu não sei o que que é. Olha aí, ó, os degraus. Não sei qual o motivo seria da pessoa botar uns degraus numa árvore, e talvez seja para esperar alguma coisa, esperar alguma caça, talvez seja isso, né? Mais que a região aqui, pessoal,
É incrível, ela é, pessoal, essa região, viu? Eu não estou aqui sozinho, viu, pessoal? Eu estou com Deus, né? Com Deus e a nossa mãe, Nossa Senhora, né, pessoal? Tem ser humano que destrói, né, pessoal, a natureza, né? Destrói a natureza, derruba árvores, destrói com a fauna, né? É por isso que o nosso Brasil tá dessa forma. O que as pessoas destroem, infelizmente, destrói com a natureza, né? Destrói com as árvores, né? Destrói com tudo, né? O ser humano, tem ser humano que... Pessoal, essas áreas aqui, viu, que eu tô andando, poucas pessoas mesmo têm a coragem de vir aqui nessa região, viu? Poucas pessoas, não é todo mundo que venha, né? Olha aqui, galera, viu? Essa região aqui, pessoal, não é todo mundo que tem coragem de vir aqui nela, viu? Assim, a gente anda com o máximo de cuidado, né? Porque todo cuidado é pouco, né? Pessoal, olha aí. Eu estou aqui na frente de uma mãe, viu? Essa aqui é uma mãe, essa árvore aqui, ó. Essa aqui pode ser a árvore mãe dessas aqui. Tudo que eu mostrei para vocês aqui, ó, para trás. Ela pode ser a árvore mãe, a árvore mãe todas essas árvores que eu mostrei para vocês, essa aqui pode ser a árvore mãe. Olha aí, a altura dela, alta muito, pessoal, ela dá mais ou menos uns 20 a 15 metros de altura, por aí, essa árvore. Pode ser árvore mãe, pode não ser, viu, pessoal, porque pode ter mais árvores mais grossas do que essa aqui nessa região onde eu estou mostrando para vocês. Eu ainda apenas, eu não descobri, né, porque... Olha aí, pessoal, e essa árvore, ela solta umas esponjas, ó. Essa árvore aí que eu mostrei pra vocês, essa grossona aí, ó. Ela solta essas buchinhas aqui, ó. Não sei do que é essas buchinhas, mas ela solta, ó, as buchinhas, ó. Tá vendo, ó? Ó. Olha aqui, quantas vegetação aqui, né? Ah, porque tem essa vegetação aqui, né? Olha o porquê, pessoal, que tem essa vegetação aqui. Essa vegetação, ela tem aqui, ó, verdinha assim que vocês estão vendo. Ó, porque aqui do lado tem água, ó. Tem água aí, ó. Tem água aí. Deixa eu mostrar lá pra vocês. Olha aí, galera, o que que eu falei pra vocês. Viu, aqui tem água, água potável, viu? Água esta saindo de dentro das pedras, né? Talvez também este local aqui nunca seque, né? Nunca seque. É o que eu digo, que essas nascentes de água aqui, nossa, né? Elas brotam de dentro das pedras, né? Tem este local aqui que vocês estão vendo, né? Água descendo lá em cima, lá, tá vendo, ó? Água descendo, ó. Lá de cima, ó. Tem este local aqui que vocês estão vendo, né? E tem o nosso pinga. É de São Gonçalo, né, pessoal? Tem o nosso pinga de São Gonçalo, né? Então essa água aqui é uma água potável, viu? Você pode beber ela normalmente, né? Que ela é muito melhor, né? Muito melhor até do que a água indaiá, né? Deixa eu tentar subir bem aqui em cima pra mostrar pra vocês. Este local aqui com certeza não é um bebedouro, né? Um bebedouro dos pássaros, né? Bebedouro dos pássaros, alguns bichos vêm beber aqui, né? Beber água aqui com certeza, né, pessoal? Ó, local verde, ó, agradável. Sim, galera, com certeza, viu? Com certeza é um lugar esplêndido e maravilhoso, né, pessoal? Um lugar esplêndido e maravilhoso. Olha aí para trás aí. Só árvores, natureza, palmeiras, né? E esta água que eu mostrei para vocês ali embaixo, né? Vocês vão ver aqui também, ó.
Olha só o pinga-pinga de água aí, pessoal. O pinga-pinga de água, ó. Top, né, pessoal? Lindo demais. Somente coisas de Deus e da natureza, né, pessoal? E esta água, pessoal, que desce ali para baixo, ali onde eu mostrei para vocês, ela sai aqui. Ela sai aqui, pessoal. Ela sai aqui, pessoal, desta loca, ó, água. Olha de onde a água vem aí, pessoal, a nascente de água, onde ela não vem. Onde ela não foi nascer, pessoal, essa nascente de água. Olha aí, pessoal, aonde a nascente de água não veio sair. Essa nascente de água aqui, com certeza, é uma fonte de água que tem aqui, né? E talvez ela não seque nem inverno nem verão, porque nós estamos no mês de, entrando para o mês de outubro, né? Estamos entrando para o mês de outubro e está aqui, como vocês estão vendo, ó, pingando água, escorrendo água, né? Escorrendo água e nada de secar, como vocês estão vendo aí. Olha aí, galera, o palmeiral aqui ao redor dos alicerces dos jesuítas. Muitas palmeiras aqui, pessoal, de coco babaçu. Agora eu sei o porquê que a nossa região aqui se chama Matriz de São Gonçalo. Devido à região ter muitas palmeiras de coco babaçu. Antigamente o nosso lugar aqui era São Gonçalo. São Gonçalo dos Cocos, né? O pessoal chamava de São Gonçalo dos Cocos. São Gonçalo dos Cocos. Aí mudaram o nome. Agora é São Gonçalo da Matriz, né? São Gonçalo da Matriz, né? E agora também de novo eles já botaram outro nome, né? Distrito de Matriz de São Gonçalo, né? Município de Poeiras, né? Aí de lá pra cá foi atualizado muito os nomes, né, pessoal? Olha aí o cachinho de coco babaçu, pessoal. Cachinho de coco babaçu. Olha eles aí, ó. Coquinho, coco babaçu. As pessoas fazem muitas coisas deles, viu? Faz óleo. Faz óleo, faz sabão, faz tudo com o óleo do coco babaçu. Enfim, faz várias coisas, pessoal, com o óleo da fava do coco babaçu, viu? Rapaziada, só lembrando para vocês aí, viu? Para você, meu seguidor e minha seguidora aí que me segue. Essa região aqui, pessoal, onde eu estou mostrando para vocês, é uma região que ela nunca foi mostrada no canal no YouTube, viu? Não sei se teve alguma pessoa que veio, né? E mostrou aí, né? Não sei. Mas aqui onde eu estou mostrando para vocês, essa região aqui, ó, nunca saiu no canal do YouTube. E nenhuma rede social, viu, pessoal? Incrível, pessoal, a natureza. Incrível, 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 pessoal. Somente mesmo coisas de Deus. Tudo que Deus faz
É bem feito, né, pessoal? Incrível. Galera, olha isso aqui, pessoal. Olha isso aqui, pessoal. Que natureza incrível, meus amigos, minhas amigas. Olha ali, ali tem um palmeiro derrubado ali, pessoal. Ó. O tamanho daquela palmeira derrubada ali, ó. Não sei se foi o vento que derrubou ela, né? Ou se foi o próprio ser humano, né, pessoal? Às vezes pode ter sido o vento. E às vezes pode não ter sido também o vento, né? Ó. Tamanho. A palmeira derrubada ali, ó. Ah, pessoal, descobri, viu? Ela caiu, né? É, foi coisas mesmo aí da natureza, né? Foi o vento que derrubou ela. Acho que tá o tronco dela, ó, da palmeira, ó. Ó, aquilo ali é o tronco dela, aquilo ali que vocês estão vendo, ó. A palmeira, ó. É, foi o vento que derrubou. Devido a ela ser alta demais, né? Deu um forte vento e derrubou ela. Que imagem espetacular, pessoal. Que imagem. Que imagens espetacular, viu? Gente. Que região rica essa. Rica e linda, viu, pessoal? Pessoal, tô dando sorte. Tô dando sorte mesmo nesses meus vídeos, viu? Nesses meus vídeos, que eu não topei ainda nem com a serpente ainda, viu? Porque essas matas aqui, ela é danada pra ter a serpente, né? Serpente, cobra de viado, né? A saramanta, né? Que ela gosta de ficar trepada em pau. Saramanta, né? Jararaca. Tem todas essas cobras aqui na minha região, viu, pessoal? É, a cobra... Aquela cobra que se chama cobra de viado, né? A cobra de viado. Tem a cobra coral, né? Cobra coral. Essa minha região que tem todas essas cobras, pessoal. Todas, né? Cascavel, a jararaca, todas. Tudo, tem todas essas cobras aqui nessa região. Né? A cobra de cipó. Né? E várias cobras, né? Tô dando sorte que eu não topei com nenhuma delas ainda. Nenhuma mesmo. Incrível, meus amigos, incrível. As coisas da natureza. Bênçãos de Deus, viu? Incrível mesmo. Rapaziada, é isso aí, viu, pessoal? Encerrando mais um vídeo aqui pra vocês. Peço desculpa a vocês aí, pessoal, que meus vídeos já ficando muito grande, viu? Mas o que é bonito, viu? Eu gosto de mostrar, sabe? O que é bonito. É, coisas da natureza eu gosto de mostrar, né, pra vocês. E eu peço desculpa a vocês aí, se meus vídeos já ficando muito grande, viu? E eu vou ficando por aqui com mais esse vídeo, tá bom, pessoal? Se inscreve no canal, compartilha os vídeos meus aí pra estar me ajudando, viu? Expedição, viu? Expedição. Na região aqui do Pinga de São Gonçalo, município de Poeiras, Ceará, viu? Essa região é região muito grande, é região muito bonita, que merece ser mostrado aí para vocês, meu público que me segue, tá bom? Gratidão a todos os seguidores inscritos aí do meu canal. E até o próximo vídeo, assim Deus nos permitir. Forte abraço!